governo reservou 3 bilhões de reais do orçamento dos ministérios para que o Lira distribua entre os congressistas recém-eleitos. Como você disse, essa notícia tinha saído no Estadão dias atrás, é detalhada agora pela Folha, e revela-se que cada parlamentar novato vai ter liberdade para definir ali a aplicação de 13 milhões de reais. É um péssimo cartão de visitas. O sujeito mal chegou ao parlamento, ele já é apresentado ao que há de mais deletério no sistema representativo, é o fisiologismo. Não há demérito na negociação, o problema é a forma como está sendo negociado. Você gastar dinheiro sem que haja uma prioridade qualquer por trás do gasto, uma definição de uma estratégia que contemple este ou aquele programa. Desde que assumiu o terceiro mandato, o Lula vem defendendo a valorização da política. Ele critica a criminalização dos políticos. Ele se apresenta como um injustiçado que veio para restaurar o sistema. Mas no chão batido do Congresso, o que se vê é a mesma adesão do Lula ao estilo Lira de fazer política. Então, ouve-se ao fundo o mesmo velho tilintar de verba, de cargos. Disse que não há outro jeito. Será mesmo que é impossível levar a esse balcão alguma luminosidade, meio quilo de interesse público? Será? Em campanha, o Lula comparou o Lira a um imperador. A analogia mais adequada seria a comparação com um monarca. Há dois tipos de monarquia, Fabiola: as absolutas e as constitucionais. O Arthur Lira, recém-coroado pela segunda vez, ele optou pelo primeiro modelo. O absolutismo pareceu mais conveniente a esse rei Arthur, porque nesse regime o soberano não deve nada a ninguém. No caso do Arthur Lira, ele paga, e paga sempre com verbas do orçamento federal. Não me parece a melhor forma de obter maioria no Congresso, Fabiola. Todo mundo que tem o um mínimo senso crítico e que preza pelo próprio desenvolvimento do país gostaria de ver esses processos reformulados. A despeito disso, existe uma materialidade factual. O Congresso foi eleito pela própria população brasileira, e vamos lembrar que a gente teve uma presidenta que foi legitimamente eleita em 2014, que caiu por conta de emissão de crédito suplementar, o que foi prontamente alterado em seguida. Considerando que a partir daquele ponto o chefe do executivo não precisaria mais solicitar aprovação parlamentar para emitir crédito suplementar, o que ficou conhecido como as pedaladas. Então, é uma questão absurdamente sensível. Eu concordo com a análise do Josias quando ele diz que, bom, a gente precisaria contemplar aí o interesse público, existe pouca racionalidade na forma como essa verba está sendo alocada. A meu ver, tudo isso é fato. A questão, e é uma questão muito pertinente que Josias também levanta, é: não existe outra forma de se fazer isso? Aparentemente, histórica e culturalmente, ainda não, porque a presidenta que tentou fazer isso caiu. E isso ficou muito claro quando o próprio Michel Temer, que foi a pessoa que assume após a queda da Dilma, disse que, veja, a Dilma Rousseff caiu por conta de desgaste junto ao Congresso Nacional. O próprio Michel Temer assumiu isso. Então não é algo que seja esteja sujeito à dúvida, ou que, bom, ela caiu porque efetivamente ela emitiu crédito suplementar. Houve um desgaste da Dilma Rousseff junto ao parlamento, e em ampla medida esse desgaste se promoveu porque ela não quis atender às demandas que estavam sendo feitas naquela ocasião. O Lula, a meu ver, é um político mais habilidoso do que a Dilma Rousseff, não tenha dúvida. Isso não necessariamente é um elogio, porque ser habilidoso nesse contexto significa que você tem que saber lidar com todos os problemas e com todas as debilidades que o nosso sistema democrático representativo implica, mas o fato é que ele é um político muito mais hábil, muito mais capaz de lidar com esse tipo de demanda e de entender as peculiaridades do jogo que está sendo efetivado nessa ocasião. Ele não só tem dois mandatos já cumpridos e está indo para o terceiro agora, como ele, ou seja, o que dá propriedade para entender as dinâmicas de cada casa, mas ele conhece muito bem cada parlamentar, cada personalidade com qual ele está lidando. Então eu concordo com essa análise que diz que
Infelizmente, é como as coisas se dão no Parlamento Nacional hoje. Eu concordo que houve um processo de criminalização da política institucional, muito por conta de que, a partir de 2013, quando a gente tem as jornadas de junho e tudo que segue, existia a intenção clara de atacar o governo da Dilma Rousseff, que foi eleito em 2014, quando Aécio Neves e companhia não aceitam a derrota. Isso gera um desgaste para Dilma, para Lula e para o Partido dos Trabalhadores, mas também gera um desgaste para a própria política institucional, que sofre de uma maneira mais acentuada e gera uma certa sensação de antissistema sobre a qual o próprio bolsonarismo é capaz de ascender. Então eu concordo com tudo isso, mas efetivamente na prática a questão se prova mais complexa do que o que a gente, enquanto nação, conseguiu resolver até essa quadra histórica na qual estamos. Não, eu acho que vai ser divulgado, até porque seria uma decisão equivocada não divulgar, que há essa discussão, há um debate. Ah, é uma informação privada? O Bolsonaro tem direito de preservar essa informação? Essa discussão é lícita, mas eu quero lembrar que a dúvida quanto à vacinação do presidente surgiu num ambiente em que havia uma pandemia, havia uma busca por vacina, o governo conspirou contra a vacinação, o presidente da República desestimulou a vacinação deliberadamente, disse que pessoas iam virar até jacaré se vacinasse, associou a vacina ao risco de contágio por HIV. Ele fez o que pôde para desestimular a vacinação. Num ambiente assim, não é lícito que o presidente esconda da sociedade a sua situação. Vacinou? Tomou a vacina, não tomou a vacina. As mentiras do Bolsonaro, elas mostravam que por baixo da onda de mentiras havia sempre outras mentiras. Então, a gente já deveria saber a essa altura que quando a verdade não está por cima, por baixo é que ela não vai estar. Então, por isso eu imagino que nós nunca saberemos, Fabiola, a verdade absoluta. Me surpreenderá bastante se aparecer agora um cartão dizendo que o Bolsonaro se vacinou. Então, por isso é que imagino que não saberemos a verdade jamais, porque assim é com o Bolsonaro. Quando há uma mentira, sempre surge por baixo da mentira uma nova mentira. Qual?